Comenzamos hoy, con ayuda de Hashem, un um nuevo ciclo de Asparsiot. Vamos a dar inicio, a partir de Prashav Ereshit, obviamente, com, vamos, acompanhar este ano das parxiot, vamos acompanhar com a acompañar este año de Asparsiot, vamos a acompañar con la explicación, la gran explicación de un comentarista que nombró el libro y e el comentario de él como Kliakar, así se llama el pirush de él. Este Rab se llamaba Rab Shlomo Efraim, hijo de Rab Aharón. Nació más o menos a 500 años atrás, en no el año 5310. Cierto, él llamaba en no el comienzo Shlomo, eh, perdón, se llamaba Efraim y e por causa de una enfermedad fue incrementado un nombre de Shlomo. Él moraba en la ciudad de Praga. De Praga. Y era compañero de Maarsha, de Shlah Kadosh y Maharal de Prague. Entre los alumnos de él, Balatos Otiontov, grande comentarista de Mishná, Mishnah, el hijo de Shlah que fue a ver a y él hizo algunos otros libros, además de este sobre el Humash. Falleció no el día 7 de Iar, del año 5379, y fue enterrado en la ciudad de Praga. Ele tem um comentário muito, muito, muito agradável sobre a Torá e muito profundo, como o próprio Hidá diz no seu livro Shemagdolim, que é um pirux interessante e valioso. Vocês vão ver com o decorrer do, do, das parxiót, como ele entra em diferentes assuntos interessantes, a visão e a colocação dele como fizemos com Orahá e no ciclo passado. Neste ciclo, vamos com o Kliakar. Então, vamos começar com Bereshit. E a Torá nos conta, no primeiro dia da criação, vai Eloquim, e diz o pasuk e diz Hashem no terceiro versículo da Or que seja a luz, vai Or e aconteceu, e começou a ter a luz. O que chama a atenção, diz o Kliakar, que na verdade é uma pergunta que vários fazem, mas ele dá a sua explicação e seu enfoque, que na sequência, no quarto dia, os astros que iluminam o planeta e o mundo foram colocados no quarto dia, certo? Como diz a própria Torá, mais para frente, Meorotagdolim, as luminárias grandes, Então, a Torá claramente diz, então, qual era esta luz que tinha no primeiro dia e que se incrementou depois no quarto dia. Mas ele chama a atenção em um detalhe, e com isso ele vai explicar as duas coisas. Que nestes versículos da criação dos, da luz, no primeiro dia está escrito cinco vezes or. cinco veces la palabra luz, cierto, cinco veces la palabra luz. Vayom el y yehi or una. Vayhi or y tevi luz, vayar el okim kitov tres, vayavdel el okim ben or bu ben dividió a entre la luz y la oscuridad, cuarta vez, vaykra el la or yom y llamó a Hashem Uor Día. <coughs> cinco veces. ¿Qué representan cinco, esas cinco veces? Por otro lado, nos tenemos Nudía, no en el cuarto día, de la creación de las luminarias y de que Hashem colocó, tá, cinco veces escrito la palabra etamor etamor le memxel etayon. Maor, Maor. maor" Or, or" es luz. Maor el astro que ilumina. Cinco veces la palabra... Maor. E ele diz que nisto aqui tem uma intenção profunda e uma explicação, como diz a Gemara Masechet Hagiga, que a luz que Hashem criou no primeiro dia, Nignaz, foi guardado para o Sadikim Latid Lavo. <coughs> e a priori ele diz que parece uma contradição, como falamos no início, que no quarto dia foram criados os astros. Então ele diz que não é contradição. Y e él dice lo siguiente, que todo el mundo concorda que a luz que fue criada en no el primer día era una luz extremadamente potente, forte, espiritual. Y eh? e fue guardada. A luz dos astros que ven en el cuarto día, ellas no son a propia luz. Ellos son astros que emanan luz, mas esos astros reciben su luz. De esta luz que fue guardada en Sezetime Berechit. Y por eso que aquí está escrito Or, ¿Eh? que es la propia luz, el propio criar da luz. nos astros está escrito Maor, con acréscimo dumen, para nos insigniar. que eles esses astros receberam esse essa potência esse potencial de luz de iluminação de esta hora e por isso indica o mem maior então os Midrashim, diz o Kliakar, não se contradizem que a luz do primeiro dia foi guardado para o Tzadikim, latitlabo. e as as luz as luzes e a iluminação que vem por parte dos astros são una consecuencia de esta primera luz, una porcentaje pequeña de esta primera luz que fue parar nos los astros y e de esta luz inicial que los astros usó y e todos los astros iluminan. Esta es la primera explicación que le da aquí en este Na En la secuencia de nos vamos a dar, dependiendo del tamaño del Pirus, la explicación es un o dos da... <coughs> da Do Cliacar sobre o Humash. Na sequência, nós temos eh, na, no, na criação, no fim da criação, do sexto dia, está escrito e foi o dia sexto, concluiu-se o dia sexto. Hashishi, diferente dos outros dias, vem com a acréscimo do Hé. Yom Echat, Yom Sheni, Yom Shlishi. No está escrito Ha Echat, Ha Sheni, Ha Shlishi. Aquí está escrito Ha Shishi. Y que nos viene a enseñar, dice Kliakar, que el condicionó, como dicen nuestros sabios, que Am Israel, la creación del mundo está dependiendo de Am Israel si ellos reciben la Torah. Uhe representa los cinco libros de la Torah. ou a explicação Hashishi, o dia sexto, que se refere sobre o dia seis de Sivan, que é a Israel vai receber a Torá. E por que o mundo estava esperando isto? Porque, na verdade, na criação toda, nós temos a parte mais celestial, espiritual, e a parte terrestre de Olamazê. E são coisas que não se... não, não tem uma... Não tem alguém que unifique essas duas partes. Quem junta a parte espiritual com a parte material aqui na Terra tem que ter alguma coisa que seja o intermediário, né? aquele que está no meio, que faz a conexão entre o espiritual e o material. Essas duas coisas que a priori se contradizem, não convivem juntas. E isto é o ser humano. Então, no sexto dia foi criado o ser humano que o ser humano tem a parte gasmi, a parte material, que é o físico dele, e a sua alma que é a parte espiritual. <coughs> Porém, a parte espiritual não se complementa de zukliacar a menos que tenha a torá. Pois, sem torá, então não consegue este espírito, certo, ser o intermediário e ser a conexão. Entre o material e o espiritual. E por isso, se a Israel não recebesse a Torá, não tinha esta conexão para juntar estas duas partes que a priori são contrárias uma à outra. E não me pergunte, diz o Eclíacar, do tempo de antes de matar Torá, que são 26 gerações, pois sempre teve durante todas essas gerações particulares, como Shem. Noach, Shem, etc., Abraham, que cumpriam-se as mitzvot da Torá. Porém, depois de 26 gerações, que completou o nome de Shem, nós precisávamos que o povo de Am Israel, o mundo precisava que o povo de Israel seja ele, aquele que conectasse o material com o espiritual. E por isso que aqui está escrito, que todo dependia disto. Por quê? Porque senão você não tem essa conexão, não tem que interface a conexão entre o material e o espiritual. Certo? Por isso aquele que estuda a Torá e respeita a Torá é aquele que justamente mantém essa conexão entre a, a Olamazê e o Olamabá. Entre a aretz, Shamaim, Varets, entre o seu... E a terra é aquele que sustenta o mundo até hoje. Aqueles que estudam Torá são aqueles que fazem esta conexão. Shabbat shalom.